بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلامنا على عباده الذين اصطفى أما بعد باب موت الفجأة البغتة وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا محمد بن جعفر قال أخبرني هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها وعنهم أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم إن أمي افتلتت نفسها وأظنها لو تكلمت تصدقت فهل لها أجر إن تصدقت عنها قال نعم. Prezados irmãos, vamos falar em primeiro lugar este capítulo que é relacionado à morte súbita, uma morte repentina. O que o Sharia diz relacionado a uma morte repentina? É uma boa morte ou não é boa morte? Portanto, o Hadith, o Imam Bukhari traz aqui um capítulo que ele tem um certo propósito. O propósito é, de facto, discutir esta questão. Se nós formos a ver, o próprio Hadith não diz se é bom ou se não é bom a morte súbita, a morte repentina. O Hadith que é narrado por Aisha radiallahu anha, ela diz que um indivíduo disse ao profeta sallallahu alaihi wasallam que a minha mãe teve uma morte súbita, morreu de forma repentina. E eu acho, se ela proferisse algo, se tivesse a oportunidade de falar algo, ela daria caridade relacionada aos bens que ela deixou. Portanto, se eu der caridade em nome dela, será que ela irá se beneficiar desta caridade que eu for a fazer? Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse que sim, ela terá a recompensa. Portanto, este hadith nós não vamos encontrar aqui onde o profeta sallallahu alaihi wasallam está a dizer a morte súbita é boa ou não é boa, não é? Se é uma coisa detestada ou não, no hadith nós não encontramos. Portanto, uns ulamais dizem que a morte súbita não é boa, uns dizem que é boa. Dependendo, se for para um crente, uma pessoa que pratica constantemente boas ações, ele morreu de forma repentina, é uma coisa boa. Não tem que passar por aquele momento doloroso todo do sakarat para quem praticava boas ações. Quando outros dizem que não é boa, por quê? Porque você fica privado de fazer o wasia, de fazer um testamento, deixar um legado, como você quer que seja os seus bens distribuídos, a partilha como deve ser. Portanto, uns dizem que não pode. Imam Nawawi rahimahullah diz que alguns profetas também tiveram morte súbita, alguns piedosos também tiveram morte súbita. Portanto, nisso divide-se aqui em dois grupos. Uns dizem que para os piedosos é uma coisa boa, e para os não piedosos, os descrentes, é de facto um castigo. Portanto, este é o resumo que se pode trazer neste hadith que Imam Bukhari apresenta neste capítulo. Em seguida, Imam Bukhari traz um assunto aqui, um capítulo que é relacionado ao qabr do profeta sallallahu alaihi wasallam, qabr de Abu Bakr, assim como qabr de Umar radiallahu anhu. Quando vocês vão para Hajj ou Umrah, depois vão fazer Ziyara, vocês vão para o Masjid Nabawi, ou nós quando vamos para o Masjid Nabawi, queremos visitar a campa do profeta sallallahu alaihi wasallam. Hoje, como está, não é, aquela grade, aquele portão, nós vamos deparar que tem um buraco maior, depois outros dois com dimensões inferiores. A campa do profeta sallallahu alaihi wasallam está naquele primeiro buraco maior. Depois está a campa de Abu Bakr, em seguida está a campa de Umar radiallahu anhu. Portanto, e na forma horizontal, para quem olha para a campa, ou para o lugar onde está a campa, as campas estão na forma horizontal. Portanto, a primeira é do profeta, a segunda é de Abu Bakr e a terceira é de Umar. Portanto, Imam Bukhari aqui menciona hadiths relacionado a esta situação dos qabrs e menciona também um momento em que a parede que cercava este quarto do profeta sallallahu alaihi wasallam caiu a parede
Quando eles quiseram repor aquela parede, ao escavar, depararam com um pé, não é? De um maíto, de facto, não é? Portanto, as pessoas ficaram com muito medo, assustaram. Pode ser o pé do profeta sallallahu alaihi wasallam. Até que um sahabi veio e fez aqui a explanação, dizer que não era o pé do profeta sallallahu alaihi wasallam, se tratava do pé de Umar e campa, na posição como está e campa de Umar radiallahu anhu e não do profeta sallallahu alaihi wasallam. Mas esta questão é relacionada ao capítulo inteiro que Imam Bukhari menciona, o desejo de Umar para ser enterrado naquele lugar, não é? Antes do logo quando a quando do seu falecimento ou prestes à sua morte, ele manifestou a vontade de ser sepultado neste lugar onde o profeta sallallahu alaihi wasallam e Abu Bakr radiallahu anhu estavam enterrados. Isso nós vamos falar inshallah na próxima lição, é um capítulo que precisa de mais tempo, mas eu gostaria de me cingir agora nesta questão que foi aqui levantada. Eu não sei do que se tratou, não é? Das crianças estarem aqui, fazer barulho ou não fazer barulho. Eu não vou entrar nessa questão. Eu quero explicar o mas'alá relacionado à presença das crianças aqui no masjid. É permissível as crianças virem para o masjid? Sim, é permissível. Esse é o ponto de partida. O profeta sallallahu alaihi wasallam fazia salat, encurtava porque ouvia choro de bebê no masjid. Bebê estava a chorar. O profeta disse: meu desejo é alongar o salat, mas escuto o choro das crianças, então eu encurto o salat, para não colocar a mãe desta criança no fitna. Este é o primeiro aspecto. Segundo aspecto, não existe nenhum problema. Abdullah bin Abbas vinha para o masjid, fazia salat, várias outras crianças, o profeta estava no masjid, vinham os seus netos, o profeta estava a fazer a khutbah, vinham os seus netos, o profeta descia do mimbar, ia pegar os seus netos, subia e dizia, não é? Innama amwalukum auladukum fitna. É uma tentação. Temos que incentivar. O profeta sallallahu alaihi wasallam, nós ordenamos as nossas crianças a fazer salat quando estiverem com 7 anos. Se não fizerem salat aos 10, devem até apanhar para eles fazerem salat. E essa é uma coisa que nós temos que fazer, incentivar as nossas crianças a vir para o masjid para fazerem salat. Temos que incentivar para existir essa continuidade. Em particular nos dias de hoje, o fitna, as coisas estão a acontecer de tal forma, se não habituamos eles agora a habitarem os masjid, não sabemos o que vai acontecer depois. É verdade que elas devem ser educadas. Este é um facto. Elas devem ser educadas a não perturbar o salat das pessoas. Como solução? Põe o seu filho ao lado. Faça salat com o seu filho ao lado. Não existe nenhum problema. Nós vemos aqui pessoas, as crianças formam um safo atrás e os adultos chegam, juntam a fila das crianças. Uns o que fazem? Puxam as crianças, tiram as crianças daquele lugar para eles ocuparem aquele lugar. Outros, sem educação, pegam a orelha das crianças e puxam a orelha das crianças, tirarem eles do safo. Isso é falta de educação, isso é falta de ética. Como é que você vai puxar? Um é tirar a criança daquele lugar, outro é pegar a criança pelas orelhas e puxar. Isso é negativo, não é? É condenável. Terceiro aspecto, essas crianças não podem ser tiradas. Se começou a fazer solá, é como se fosse um adulto também a fazer solá. O solá é sagrado para todos, independentemente de criança ou adulto. Somos proibidos de passar em frente da pessoa que está a fazer solá. Esta pessoa, sendo uma criança, também não podemos passar à frente desta criança que está a fazer o solá. É solá. O profeta não disse, não passem à frente de... Não passem na frente do adulto que está a fazer salá. Não, profeta, aquele que está a fazer salá, você fazer passar à frente deste indivíduo. Portanto, o pecado, se ele soubesse, ele podia parar lá 40. Não disse 40 meses, 40 dias ou 40 anos. O narrador disse, eu não sei o que o profeta sallallahu alaihi wasallam quis referir-se. Portanto, primeiro são os adultos, não é? Depois são os adultos, vão ocupando as filas. Mas se não tiver adultos, as crianças vão ocupar. Eles não devem fazer solá, esperar adulto chegar, recuar, chegar outro, vão chegar lá atrás. Não é o que tem que se fazer. As pessoas devem chegar cedo e ocuparem as filas. Portanto, é verdade que devem ocupar os mais velhos, né? Em particular, logo atrás do imam, com o profeta Lialini Ulul Ahlam wa Nuha, as pessoas dotadas de inteligência devem estar mais próximas, de inteligência devem estar mais próximas do imam, seja para alguma substituição ou alguma correção, o que for. As crianças que estejam mais distantes, mas não vão ocupar as primeiras filas enquanto tem pessoas mais velhas. Mas se a fila estiver incompleta, mesmo sendo a primeira fila, aponte as laterais,
está incompleto. Não tem que formar a segunda fila, deixando espaço aqui na primeira fila. Não existe nenhum problema nisso. Né? O problema está em chegar o adulto, puxar a orelha dessa criança para tirar daquela fila e ele ocupar aquele lugar. Isso está errado. Assistimos tantas vezes aqui pessoas que nós conhecemos como sábias. Hufaz. Né? Vi a semana passada, ou antepassada, um hafiz a fazer isso aqui. Num dos salat zuhr, se eu não estiver em a puxar uma criança, está a fazer salat, então achou que não podia estar. Não passamos aqui o hadith, o profeta sallam com Abdullah bin Abbas, como é que fizeram salat? Profeta com Abdullah bin Abbas, na mesma fila, estavam outras pessoas, estavam juntos. Abdullah bin Abbas ficou no lado direito. O outro hadith que nós passamos, que vem aqui no Bukhari, vem no Abu Daud, estavam atrás, um adulto e uma criança, na mesma fila, não passou para outra fila, depois que veio a fila das senhoras. Não existe nenhum problema quando existir espaço e não estiver um adulto em particular para ocupar aquele lugar. Volto a repisar. Não podemos também dizer que agora vamos fazer o masjid de creche, onde as crianças vêm aqui e fazer barulho de forma a atrapalhar o salá das pessoas. Você trouxe uma criança, sabe que essa criança não é quieta? Faça salá, fique no lugar mais distante, não logo aqui, fique mais distante, coloque a criança do seu lado. E não existe nenhum problema. Você está a fazer sua lá, a criança está, por exemplo, você segurar a criança, privar a criança de sair. Faça algum movimento, desde que não seja um movimento amalekathir, que as pessoas possam te olhar e achar que você não esteja no sua lá. Nós não passamos aqui hadith, quando o profeta sallallahu alaihi wasallam estava a fazer sua lá com sua neta, quando ia para o ruku, e sajida deixava, quando levantava, carregava, colocava e estava a fazer sua lá. No mimbar, passamos aqui o hadith. Este hadith não estamos só a fazer aqui virtudes. É para nós entendermos que há essa abertura, há essa possibilidade. Quero aqui mais uma vez ressalvar que devem de facto serem comportadas. Devem ter educação. Temos que incentivá-las a ir ao masjid. Não é? E lamentável chegar num masjid onde só tem adultos. Não tem crianças. Essas crianças são os continuadores que vão dar continuidade se não forem a praticar agora, a habituar agora. Mas temos que sempre incentivar, trazemos as crianças. Não é? Também não estou a dizer aqui trazemos bebês. Já com a hadith diz que no tempo do profeta, a senhora vinha, tinha bebê, estava a chorar. Então também você diz, mãe da criança, dá lá, quer fazer sunnah de levar bebê para o masjid. É má percepção aqui do hadith. Mas se trata de uma situação extrema, você tem que ir para o masjid. E se eu não puder, poderá causar algum problema no masjid, você pode ficar em casa também com esta criança, com este bebê. Mas tratar uma criança que está numa idade, já que percebe, tem a habilidade de fazer distinção, o que é correto, não é correto, deve se comportar bem no masjid, não existe nenhum problema quanto a isso. E não existe também nenhum problema nós fazermos salá com criança do nosso lado. Com criança do nosso lado, não há nenhum problema quanto a isso. É mais aconselhável até que seja o pai daquela criança esteja com a criança ao lado, para que possa cuidar e a criança saber que meu pai está aqui do lado e eu não posso fazer nenhum barulho ou nenhum distúrbio. Portanto, que Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos nós o tawfiq. Subhanakallahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.